Olá pessoal, meu nome é André e neste vídeo irei apresentar para vocês o kit DTX562K. Neste kit temos os DTX Pad para os tons surdo e o exclusivo DTX Pad Trizone para a caixa. O grande diferencial dos DTX Pad é a possibilidade de você tocar em diversas dinâmicas e ele ainda lhe oferece um rebote muito próximo de uma bateria acústica. No DTX Pad de caixa, nós temos o som de aro, de pele e rimshot. Nos pratos, temos o PCY135, que também são trizone, e oferecem o som de cúpula, corpo e borda. No pad de prato, ainda é possível aplicarmos o choke e também o sistema inverso, já tocando com ele abafado. Outro grande diferencial desse kit é o fato de ele já acompanhar uma máquina de chimbal Yamaha, o que lhe possibilita maior naturalidade ao tocar o seu instrumento. No chimbal, nós temos o hi-hat RHH135 Dual Zone. E no pad de bumbo, nós temos o KP65, onde é possível tocar perfeitamente com um pedal simples ou então um pedal duplo. Agora eu vou falar um pouquinho sobre o módulo DTX-502. Este módulo vem com 100 kits de bateria, sendo 50 pré-configurados e 50 user kits, onde você pode configurar o seu próprio kit. E para configurar o seu kit, você tem à disposição 691 sons entre baterias, pratos, percussão e efeitos. Além da possibilidade de configurar o seu kit, nesse módulo você ainda conta com edição de metrônomo, 8 funções de treino, play-alongs, pad songs e por aí vai. Vou mostrar para vocês como editar e personalizar o seu próprio kit. Seleciono um kit que eu gostaria de personalizar. Neste caso, vou selecionar o kit 11, que é uma bateria Oak Custom. Aperto o botão para o lado direito. Agora vou selecionar a peça que eu quero editar. No caso, vou trocar o som do meu tom 2 por um ride. Toco o meu tom 2 e vejam que ele automaticamente me seleciona tom 2. E agora vou alterar o grupo para chegar nos pratos. Cheguei no grupo dos pratos, venho para o lado e vou escolher o prato que quero editar. Pronto. Agora no meu tom 2, tenho um vintage ride de 22 polegadas. No lugar do meu prato de condução, irei colocar um China. Seleciono o meu prato de condução, tocando. Ele automaticamente vem para o ride. E vou escolher um China. Pronto, quero um China de 19 polegadas. Após personalizar meu kit, vejam que aparece um asterisco aqui em cima. Esse asterisco sinaliza que você começou a editar um kit. Para que você não perca essa edição, é preciso salvar. Para salvar, vou apertar o botão Save Enter. Vejam que automaticamente ele me jogou para um campo de User Kit, para o campo 51. Posso ainda dar nome a esse kit. Pronto,
Agora o meu kit está salvo no campo 51.